Salve preto meus pedis, chato de vez, como eu te julgo desse pra mim, né? Primo, plato pizza, tu é um plato jogo, ele é desenfocante, Minecraft, GTA. Um plato forte, não sei se afora, se uma desespera, chip. Chip. A morte do Pepsi 2. Então, se for bom, se for like, se inscreve, leva dentro da capital e tá.